Olá, meus amigos, eu sou Fernando Lima, seja muito bem-vindo ao meu canal. Depois do último vídeo, eu recebi várias perguntas a respeito de muitas coisas sobre produção musical e eu selecionei três perguntas para poder responder aqui. Com o tempo, eu vou respondendo o que vai chegando e vou tentando responder todo mundo, beleza? Primeira pergunta, Giovanni, do Rio de Janeiro. Tenho dificuldade de usar alguns VSTs. Como fazer para melhorar? Bom, Giovanni, essa é a dificuldade de muita gente, né? Então eu aconselho o seguinte, uma das formas de se fazer isso é... Você vai imprimir o PDF do VST que você tem dificuldade e vai ler incansavelmente para entender como que ele funciona exatamente, né? Esse aqui é o Renaissance do Compressor da Waves. Eu gosto de imprimir os manuais para eu poder ler conforme o tempo que eu tenho, né? Eu não gosto muito de ler no computador. Minha visão fica um pouco cansada quando eu leio no computador, então eu prefiro imprimir. Mas você pode ler no computador, no tablet, no celular, onde você achar que deve. De repente você tá numa fila de banco, você tá fazendo qualquer outra coisa, você tá lá lendo lá o manual do VST. Uma outra coisa que ajuda também, principalmente na questão dos compressores, é você entender a história do compressor, como ele foi criado, de onde ele veio, né? Como que o cara chegou naquele parâmetro, enfim, como que ele fez o compressor. Isso também é bem legal de saber como que ele funciona. E depois, a experimentação dele na música, né? A música eletrônica, ela é muito experimentação. E isso está se perdendo um pouco, porque as pessoas, elas acreditam que exista uma forma de bolo, né? Uma receita de bolo para você fazer música, coisa parecida, e isso não é verdade, isso não existe. Muitas vezes, você tá assistindo uma videoaula e lá tá lá, ah, usa o ataque em 2 milissegundos pro kick, usa isso. Você tem que entender que esses parâmetros funcionou para aquela faixa, para aquela situação e para aquele kick, né? Então, se ele funcionou para aqueles parâmetros, para aquela faixa, para aquele kick, ele só vai funcionar ali, né? Não vai funcionar, de repente, para um kick que você está fazendo, para uma determinada faixa que você está fazendo. Isso pode ser que não funcione, que fique ruim. Então, quando você entende como aquele compressor funciona e como a compressão em geral funciona, você vai saber aplicar essa compressão nas mais variadas questões, nas mais variadas formas de música. Então, assim, para mim, uma das melhores formas de você aprender como um compressor funciona ou como um VST funciona em geral é lendo o manual, entendendo a história dele e fazendo muita experimentação. A experimentação é muito importante, né? Então, é uma dica, é o que funciona para mim. De repente, você precisa ver o que funciona para você também. Né? Procurar maneiras, conversar com amigos, de repente fazer um curso, alguma coisa que te ajude a entender como que o VST funciona. E também depois tem as questões pessoais, né? As questões de cada um aí. Mas para mim essa é uma boa fórmula de se começar a aprender e a entender como o VST vai funcionar ali para você. Beleza? Luiz, do Rio Grande do Sul. Estou pensando em fazer um curso de produção musical. Você acha que vale a pena cursos de produções gravados em DVDs? Essa é uma questão muito difícil, porque esse curso ele pode funcionar para você, mas pode não funcionar para outros, né? O curso em DVD, a problemática que eu vejo do curso em DVD é que eles, na grande totalidade, eles são criados a partir de fórmulas, né? Como receita de bolo. E aí entra na questão que a gente acabou de falar. Não vejo funcionando muito bem nesse quesito, porque você não tem lá o professor para você estar trocando ideia e para saber por que ele usou daquela forma, como ele usou. Talvez um curso bem básico de Ableton, de Fruit Loops ou de Logic, enfim, qual programa que você for usar. De repente, um curso bem básico nesse sentido pode ser que funcione, né? Para você entender como que o programa funciona ou alguma coisa nesse sentido. Mas para atuação da sua criatividade em música, isso eu acredito que não funcione. Porque a criatividade é algo que precisa ser trabalhado também. Muita gente tem talento, muita gente tem bastante criatividade, mas na hora de colocar a ação no programa, tem essa dificuldade. Então,
se torna um pouco problemático nesse quesito, né? Você não tem com quem conversar, não tem como trocar ideia, não tem como entender o que o cara tava falando ali na hora para você. E é esse o grande ponto que eu vejo de problemas, assim, com cursos que são com muita gente ou cursos que são com DVDs gravados, né? Você, às vezes, tá com dificuldade e não tem com quem conversar. O curso com várias pessoas, né, já entrando numa outra questão, pode ser que tenha um aluno ali que esteja entendendo tudo que o professor está falando, mas tem outros que não. E aí ele tem vergonha, às vezes, de fazer uma pergunta, vergonha de achar que a pergunta dele é banal e que não vale a pena, né? Então, talvez, aí é que entra a questão de aluno e professor, né? E as aulas, elas precisam ser bem direcionadas ao problema do aluno, na minha opinião. Muitas vezes, você consegue chegar até um certo ponto assistindo tutorial e tudo mais, porque existem muitos tutoriais que são problemáticos, aí a gente já ramifica para uma outra questão também, que são... você enxerga aquilo como verdade absoluta. Então o cara fala para você, ó, tem que cortar a frequência em 30 Hz, 20 Hz, porque o seu ouvido... ele não escuta para baixo disso e suja o falante e tudo mais e tal. E aí você acredita de verdade que isso é uma regra, né? E os estudos mostram que a coisa não é bem assim. O corte, ele pode existir em algumas determinadas situações, mas prejudica em outras. Porque existe uma cadeia de harmônico acontecendo e aí você tá cortando alguns harmônicos que são fundamentais para a sustentação de outros. Então aí já é uma outra base de estudo, uma outra base de conhecimento que talvez faça com que você acredite que realmente aquilo é verdade, e não é. Então é muito bom você escutar vários pontos, né? Várias opiniões a respeito de um determinado tipo de assunto e procurar estudar mais a respeito disso. Isso faz com que clareie totalmente a sua visão em relação a determinadas ações, em determinados... como você introjetar alguns VSTs ou algum determinado tipo de técnica lá na produção musical. Então, assim, o curso gravado é interessante para algumas pessoas, talvez não sejam para outras, né? O curso em milhares de alunos na sala de aula talvez seja legal para alguns, talvez não seja legal para outras. Eu acredito ainda que a arte, ela não pode ser sistematizada, né? Você não tem como sistematizar as aulas. As aulas, elas precisam ser de acordo com cada pessoa, elaborada de acordo com cada pessoa e cada personalidade. É por isso que o professor, ele tem que ter a sensibilidade de entender questões pessoais ali de cada aluno para poder chegar numa melhora e até falar na cara mesmo, ó, você não tá indo bem por causa disso, você tá sendo indisciplinado naquilo. Tem que dar uns puxão de orelha aí de vez em quando para que o aluno entenda o grau de responsabilidade que é fazer música, né? Que responsabilidade que eu digo é a responsabilidade dele com o objetivo que ele quer chegar, né? Esquecer um pouco dessa questão de reconhecimento no começo e tudo mais. Você tem que chegar na sua identidade, estudar bastante. Então, a gente percebe que tem vários produtores que não estão prontos musicalmente, né? Não estão maduros musicalmente, mas insistem em tentar lançar por várias gravadoras grandes ou várias gravadoras que de repente não atende lá o pedido dele, ele fica frustrado, né? Outros dizem também, panela isso, panela aquilo e não sei o que e tal, mas a gente pega a faixa desse cara que reclama e a gente percebe que ele ainda não está pronto, né? Então a gente tem que parar um pouco também de querer esperar muito de uma coisa que talvez a gente não esteja pronto para assumir, né? Tem a questão também da crítica, né? A crítica, ela tem que ser construtiva, de maneira construtiva. Quando a crítica é feita para ferir, ela é sempre problemática, né? Porque você acaba apagando um talento aí, talvez, né? O cara fica desgostoso e para de produzir por uma série de questões aí que eu já vi acontecer. Já tive vários alunos que pararam o curso pela metade e foram buscar outras maneiras, porque o curso às vezes pesa mesmo, porque eu pego no pé, puxo a orelha e tento tirar o máximo de proveito possível, não só da parte técnica da coisa, mas da parte
filosófica e também emocional, que eu acho que deve estar impregnada ali na hora que você estiver produzindo o teu som, né? Isso é uma questão muito... É muito abrangente essa questão, é muito... E problemática também, né? Porque algumas pessoas não conseguem compreender isso como um todo. Acha que simplesmente o fato de colocar uma faixa guia lá e copiar aquela faixa guia, ele acha que ele tá fazendo música. Ou ele acha que tá fazendo o som dele e não tá, né? Na verdade, ele tá sendo a sombra de alguém ou a cópia de alguém. Colocar a faixa guia, às vezes, pode ser até interessante para você saber como que o produtor fez. Mas não para despertar o seu verdadeiro estilo. Acho que dessa forma não funciona. Eu vejo, ao longo de mais de 10 anos que eu dou aula, eu vejo isso acontecendo, assim, muitas e muitas vezes. Na verdade, tudo isso que eu tô te falando é minha opinião, tá? A minha opinião que eu venho construindo ao longo de todos esses anos não significa que seja talvez a sua opinião ou talvez a opinião das pessoas que estejam escutando. Mas é simplesmente um outro ponto de vista. E é legal, talvez, o produtor ter um outro ponto de vista para ele poder se basear. Então, eu vejo dessa forma, né? A gente tem que parar de criticar, a gente tem que ver soluções. Então, muitas vezes eu vejo muita gente em alguns tutoriais aí, ensinando de mixagem e masterização, como se ele fosse o expert no assunto. E aí a gente vai ver a faixa desse cara e ela não diz isso, né? Talvez a gente precisa tentar entender como essas coisas funcionam. Acho que a gente precisa trabalhar com resultados, né? O resultado da faixa tem que ficar legal. E se você tem um resultado legal com DVDs gravados ou com aulas presenciais até, mas que tenham várias pessoas dentro da sala, se você tem um resultado bom com isso, beleza, vá em frente. Mas tem muitas pessoas que não têm essa facilidade, né? Tem pessoas que preferem ter um approach melhor em relação a aluno e professor. Essa relação, na minha opinião, é muito importante para o despertar da consciência, da criatividade, enfim, para a gente saber como instituir, como colocar uma técnica realmente para funcionar. E aí, como eu disse, o resultado lá no final, né? Tem que ter resultado. André Luiz do Maranhão. A mixagem e a masterização, devo eu aprender ou posso dar para outra pessoa fazer? Bom, André, muitos artistas, eles dão para outras pessoas fazerem, tá? Tanto a mixagem quanto a masterização. Principalmente quando você não tem equipamentos analógicos aí para masterização, que ela realmente fica um pouco mais interessante, fica um pouco mais... Fica um pouco melhor. Não fica... Não é questão que o analógico é melhor, aí a gente entra numa outra discussão, mas é... Fica um pouco mais macio, kick, né? Fica mais bonita a sua faixa e a apresentação é tudo. Quando você vai mandar para uma gravadora, se você manda uma faixa mixada e masterizada, é meio caminho andado, né? É interessante sim você ter um conhecimento de mixagem e masterização, porque a hora que você estiver compondo, você vai pensar lá na frente, você vai pensar como aquele negocinho que você fez, que de repente aquele elemento ele não é tão interessante naquele determinado momento da música, mas com uma mix boa ele vai ficar muito interessante. Então se você fizer a composição pensando nesse aspecto, a coisa já começa a mudar um pouco de figura. E a sua visão ela aumenta um pouco, né? A sua visão de como fazer um bass, de como fazer um kick, de como fazer, enfim, uma música, ela aumenta bastante. Então eu acredito que a mixagem e a masterização ela é sim interessante de você entender como funciona, de você entender como as coisas vão se proceder, para depois lá na frente você tirar um proveito melhor disso para sua faixa ficar um pouco mais apresentável, um pouco mais legal. A masterização você der para outra pessoa fazer, não tem problema nenhum, porque como eu disse, às vezes você não tem os equipamentos que talvez ficariam melhor, né? Então eu não vejo isso como um problema. Aliás, eu nem vejo a mixagem e a masterização como um problema de você dar para outras pessoas fazerem. Não vejo assim. Acredito que cada um no seu quadrado, né? Tem pessoas que se especializaram em fazer mix, se especializaram em fazer master, então acho que não tem problema algum. Porém, você ter o conhecimento de como vai ficar a mix, de como vai ficar a master, é bem interessante, te ajuda na produção em si, né? Te ajuda na composição da tua faixa. Então, eu acredito que são dois pontos aí, você aprender a fazer a mix e aprender a fazer a master, né? E usar isso na tua faixa, mas mesmo assim você pode dar para outra pessoa fazer. E se você não tem conhecimento nenhum de mixagem e masterização, tenta fazer o mais clean possível para que a pessoa que for fazer tenha ali a sensibilidade de fazer com o melhor resultado possível nas características que você quer, né? Você pode até dar
esse toque aí para quem for fazer para você a mix e a master. Beleza? Bom, gente, essas são as três perguntas que eu selecionei que eu achei mais interessantes para poder responder para vocês. Novamente, se vocês quiserem me mandar perguntas, eu vou, conforme o meu tempo, eu vou tentando responder de todo mundo. É info@fernandolimamusic.com. Se você tem uma demo e quer que eu escute, eu vou ficar muito feliz de escutar. É demo@fernandolimamusic.com. Beleza? Espero poder ajudar nesses esclarecimentos, nesse bate-papo descontraído que a gente pode ter aqui. E o toque final: respeito acima de tudo. Saiba que se você está bem na produção musical e o seu amigo não está bem, saiba que está todo mundo num processo. Todo mundo está num processo. Entenda que faz parte do processo dele estar nesse momento de dificuldade, né? Cada um tem o seu processo. Cada um vai evoluindo de acordo com o seu tempo e de acordo com a sua disponibilidade de estudo. Beleza? Muita paz, muita luz para você.